É o nosso encontro semanal 1059 que se inicia. E hoje vocês vão ver nossa homenagem às mulheres pelo Dia Internacional delas, que foi ontem, 8 de março. A posse da doutora Renata Fronzaglia Lolato, como presidente da AORP, Associação Odontológica de Ribeirão Preto. As decorações da Galeria das Flores. O último dia do Carnaval Rio Salvador na cidade de Cravinhos. A entrevista com a Dondoca do Ipanema Clube, TT Para-choque Para-lama e o coquetel de abertura da exposição As Várias Faces Femininas da Pintura no Ribeirão Shopping. Nessa época do ano, eu encontro as pessoas na rua e elas me falam: Neuza, você não me chamou para sua feijoada, você não me convidou. Esse é o convite. Dia 5 de abril, no Stream Palace Hotel, às 12 horas, 25ª Feijoada da Neuza. Para adquirir sua camiseta, que é seu passaporte de entrada, o telefone é 999918935. Na semana que vem já estarei mostrando a camiseta. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 9, Marlon Scorsolini Jr. Dia 10, Marina Vassimon. Dia 11, Edila Biagi. Dia 11, Adalberto Grifo. Dia 15, Edson Chaves. Dia 15, Franco Machado Gonzalez. Parabéns a todos.